Sorocaba, estado de São Paulo, a 14 de abril de 1894, nasceu José Medina. Ainda jovem, viu pela primeira vez uma câmara cinematográfica. Alberto Botelho fora fazer em sua cidade um documentário. Foi aí pelo ano de 1909 a 1910, quando eu trabalhava na seção de desenho de uma fábrica de estamparia, quando me convidaram para, à noite, trabalhar como operador projecionista de um pequeno cinema que foi instalado naquela localidade, chamava-se Votorantim. Como projecionista, assisti um filme que o impressionaria vivamente. Intolerância, 1916, de Crift. Nele, estava praticamente a criação de uma gramática cinematográfica. O uso dos flashbacks, tão marcados em Intolerância, seriam também, 13 anos mais tarde, largamente empregados por Medina em Fragmentos da Vida. Os closes de Intolerância, os primeiros filmados em todo o mundo, fascinariam igualmente o futuro cineasta. Quando eu cheguei a São Paulo, comecei então a frequentar avidamente todos os cinemas. E coisa estranha, apesar da minha inexperiência, eu não me interessava tanto pelos artistas como pelos diretores. Foi então quando conheci Griffith, conheci Tomás Ince, Cecil B. DeMille e os diretores daquela época. Comecei a procurar alguém que tivesse uma câmera para eu experimentar fazer um filme. Mas o tempo decorreu, quando por volta de 1919, encontrei-me com Gilberto Rossi. Medina animou a fundar uma produtora. Juntos fizeram um exemplo regenerador, num domingo 23 de março de 1919. Antes de produzir o filme, o Rossi havia preparado uns rebatedores de luz aluminizados e o filme foi realizado num quintal na própria casa do Rossi, que não tinha mais do que 5x5 ou 6x5, mais ou menos. Aí nós montamos o cenário, até com uma porta praticável. O Rossi estendeu uns arames no alto e colocou um lençol para filtrar a luz. À noite, fomos para o laboratório e às 9 horas da noite, mais ou menos, o filme já estava revelado. Resolvemos fazer mais filmes, mas já de uma forma industrializada. Planejávamos todas as despesas que deviam ser empregadas para produzir um filme. E depois, as possibilidades de renda nos cinemas.
De formas que, planejado dessa forma, os filmes não davam prejuízo. E produzimos, assim, Perversidade, produzimos Do Rio a São Paulo para Casar, produzimos Gigi, Fragmentos da Vida e outros, mas de tal forma que nunca tivemos prejuízo. Também financiamos os próprios filmes e nunca recorremos a ninguém para financiamento. Em 1926, Medina vai aos Estados Unidos. Começava o cinema falado, mais precisamente, o Vitafone. Lá, um conto de O. Henry inspiraria o seu próximo filme, Fragmentos da Vida. De novo em São Paulo, Medina começa a realizá-lo. As soluções que encontra constituem verdadeiros achados cinematográficos. Filma na capital de seu estado, mas as cenas resultam sem nenhum toque bairrista ou regional. A história de O. Henry sai na película brasileira como se houvesse sido feita em qualquer cidade do mundo. A produção e direção de Medina, antes de tudo, resultam numa obra profundamente impregnada de humanismo e universalismo. Medina insurgia-se contra a improvisação. Planejou sempre seus filmes, bem como escrevia argumentos e roteiros técnicos detalhados. O tempo era da maior importância em seus orçamentos. A sequência da igreja em Fragmentos da Vida teria que ser terminada em 2 dias por motivos de produção. A influência de Griffith mais uma vez se faz sentir. Os flashbacks se repetem e numa mesma sequência, exatamente como Intolerância. Thank you.
Depois do seu último longa-metragem, Medina se refugiaria na fotografia como amador. Na Exposição Internacional de Genebra de 1931, ganharia o grande prêmio com Natureza Morta. Mas o cinema continuaria sempre o motivo da sua vida. Lembra quando fizemos Exemplo Regenerador? Lembra. No quintal da sua casa? Ah, não. Os interiores eram feitos no quintal, no exterior. Ainda bem que você teve aquela ideia de pôr aquele lençol lá em cima. Senão, como é que conseguiu? Isso incomodava quel tempo. Ah, quel posto lì incomodava il sole, no? E i ribattitori? I ribattitori salvarono il film. Salvarono la fotografia. Se non tinha ribattitore era molto difficile fare. Perché i ribattitori non si conoscevano a quel tempo. Ma noi si fecero. Sì. Allora, servirono molto bene per altre scene. Di fatto. Lembra tutto, come fizemos tutto in un dia só? Mi lembro. Ma perché? Non faltò forza di volontà. Forza di volontà, presidente, in tutto. Lembra che noi cominciamo a fare il film di mattina a 7 ore? Oito longa-metragens, todos ao tempo do cinema mudo. Medina e Rossi. Dois pioneiros, dois homens que, juntos, sozinhos, constituíam uma equipe. Filmavam com câmeras de madeira, a manivela. Viveram a fase heróica dos laboratórios precários, sempre fiéis um ao outro, às ideias de produção que sempre defenderam. Planejamento, mais planejamento. Ao seu tempo não existiam condições para uma indústria. Eles até hoje trazem um exemplo. Uma história do cinema brasileiro começa a se fazer.